Você viu o bicho vindo? Ele tá no colo da manhã. Que bonitinho. Tudo Bucky's. Tudo do Castor. Everything Bucky's. Everything. Everything. Sim, sim. Fernanda, Luana, Jéssica. Do lado é o mais organizado. É, da Jéssica é o mais arrumado. Tá tudo aqui. Eu, ó. Dieter, nosso hoje, Tainá. Tainá. A Tainá acho que é a mais bagunçada, mas é na vida, né? Na vida. A Fernanda é que tem mais coisa. A Tainá é a mais bagunçada. E ali o nosso equipamento todo. Super seguro. Pô, nada cai se frear. Ah, olha lá ela. How is it? Awesome.